Olá a todos, chamo-me Inês Moreira, tenho 14 anos, estou no 9º ano e sou de Gaia. Sou Miss Teen Porto e é um grande orgulho representar o meu distrito no Miss Teen Portugal. Eu pratico vários estilos de dança, mas sou mais especializada em ritmos latinos a par. Adoro animais e gostaria de fazer algo por eles no futuro. Sou muito fotogénica e também adoro desfilar. Considero-me uma pessoa persistente, sonhadora, dedicada e cheia de luz. Aqui podemos observar um dos meus sítios favoritos de Gaia, o Mosteiro de Pilar, que tem a melhor visão para um pôr do sol perfeito. Como Rui Veloso diz na sua música escrita para a cidade do Porto, quem vem, atravessa o rio. E não há melhor sítio para atravessar o Rio Douro do que na ponte de Dom Luís I, que liga Gaia e Porto, construída entre 1881 e 1886. É considerada Património Mundial na Unesco. Chegando ao Porto, podemos logo perceber que o Porto é casa de vários artistas de rua muito talentosos, que animam todas as ruas do Porto. Sempre fui muito fascinada pela música, então sempre que posso, tento contribuir com alguma coisa para ajudar os outros. As nossas ruas não têm só músicos, também têm ótimos fotógrafos. E por acaso tive a sorte de ter sido abordada por um enquanto caminhava pelas belas ruas do Porto. Uma das minhas maiores lições é que devemos sempre ajudar quem precisa, não só as pessoas, como também os animais e até o nosso ambiente. O momento que é o que mais precisa de ajuda. E para ajudar, tive a ideia de expandir o projeto Contar em Leão, com um centro de estudos, junto com o Miss Sport. As nossas crianças têm um surto, e sempre serem simples a produção do nosso ambiente. Mas não vou deixar este projeto acabar para ti. Vou tentar expandir para o nosso centro de estudos e até escolas. Também tenho um projeto de limpar de praia junto com as nossas missas do Porto, sempre que consigo tento ajudar o nosso ambiente. E por falar em ambiente, não poderia esquecer de mencionar os lindos espaços verdes que o Porto tem a oferecer, como os Jardins do Palácio de Cristal, o Parque da Cidade, o maior de Portugal, e o Parque de Serralves. Eu acredito que deveria ser a próxima Miss Teen de Portugal, porque sou empenhada e me entregaria de coração e alma a cada tarefa. Representaria o meu país com todo o orgulho do mundo, com o intuito de inspirar jovens portuguesas a serem a sua melhor versão possível, a serem bons tanto com o ambiente como com os animais e com as pessoas. Porque o que eu mais admiro numa pessoa é o seu bom coração. Ao lado desta bela praça em que me encontro, podemos encontrar uma das melhores cozinhas do Porto e com características mais únicas. Porque se há coisa que não se pode se reclamar no Porto é a gastronomia, de certeza. E já falando de gastronomia, é de enorme importância ressaltar os filmes do Porto. São tão adorados e famosos, produzidos na região de Marco de Douro, desde que em 1756 foi criada a Companhia Geral de Agricultura da Junta de Lato. O mercado de Douro é um dos mercados mais emblemáticos do Porto. A sua construção caracteriza-se pela monumentalidade própria da arquitetura e da massa. Antigamente era um centro de comércio para os habitantes locais, mas hoje em dia já não tanto, uma vez que o turismo tomou conta da nossa cidade. No mercado podemos encontrar uma variedade de produtos frescos, tal como fruta, vegetais e algumas peixarias e floristas. Um facto interessante sobre a minha família é que o meu bisavô, José Pinheiro, feria as balanças do mercado, era sócio do António Pessoa, que era dono da empresa que fazia as balanças do Porto. Como Miss, um dos meus maiores objetivos é ajudar jovens com baixa autoestima, pois eu sei o que é estar na pele delas. E queria passar a mensagem que todas nós somos únicas e especiais. Não temos de aceitar o padrão de beleza que está na nossa sociedade que nos opõe, porque todas nós somos perfeitas à nossa maneira e deveríamos ter muito orgulho de quem nós somos. Gostaria também de passar uma mensagem ambiental. É necessário entender que o meio ambiente é um bem coletivo, património de toda a humanidade e a responsabilidade de todos. Não há planeta B. Pensem em tudo o que o nosso planeta faz por nós e está na altura de lhe retribuirmos o favor. Juntos vamos proteger o nosso planeta. Eu sou Inês Moreira, Miss Teen Porto. Eu sou Beleza pelo Bem.